para a 45ª sessão extraordinária, sessão virtual, 4ª sessão legislativa, 17ª legislatura. Cadê o outro telefone, meu? A número legal. Suspendo os trabalhos por 5 minutos. Reabertos os trabalhos. Do item 1º ao item 15 foram deliberados na sessão anterior. Item 16, a senhora secretária para leitura. Item 16. Segunda discussão e votação do projeto de lei número 1949/2015. Garante seguro contra acidentes pessoais obrigatórios para a cobertura de riscos à vida em benefício dos motoristas, cobradores e funcionários da manutenção de transportes coletivos. Autor, vereador Maurício Brinquinho. Em discussão. Cerrada a discussão. Em votação. Solicito aos senhores vereadores que procedam à votação. Vereador Eduardo Carneiro vota sim. Vereador Acácio. Vereador Betinho. Vereadora Carol Ribeiro. Doutor Alexandre. Vereador Doutor Laércio. Vereador Edmilson. Vereador Eduardo Barreto. Vereador Eduardo Soutur. Vereadora Genilda. Vereador Gilvan Passos. Vereadora Janete. Voto sim. Vereador João Barbosa. Vereador João Dárcio. Vereador Lamé. Vereador Lauri Rocha. Vereador Luiz da Sede. Vereador Marcelo Seminaldo. Vereador Maurício Brinquinho. Vereador Moreira. Vereador Pastor Anistaldo. Vereador Paulo Roberto Sequinato. Vereador Professor Rômulo. Pode sim. Vereador Professor Jesus. Vereador Rafa. Vereador Ramos da Padaria. Vereador Romildo Santos. Vereadora Sandra Gileno. Vereador Sérgio Magno. Vereador Serjão. Vereador Tiago Surfista. Vereador Toninho da Farmácia. Vereador Wesley. Vereador Zé Luiz. Encerrada a votação. Votação prejudicada sem quórum, presidente. Nós estamos aqui. Eu e o Romulo estamos aqui, eu quero falar. Eu também. Prejudicada a votação por falta de quórum. Encerrada a votação e encerrada a presente sessão.